Olha o filhote de beija-flor. Quem nunca viu filhote de beija-flor no ninho, olha o ninho de beija-flor como que é. Olha o filhotinho aqui, ó. Olha, tá grande, na hora de voar. Faz 15 dias que ele tá nesse ninho aqui. Ia ter hoje, não voou ainda, mas já tá grande, tá na hora de voar. Não sei se é uma menina, se é um menino, mas tá bem grande já. Toda coisa mais linda do mundo. A natureza é perfeita, olha que coisa mais linda.